gente! Hoje eu trago um vídeo que eu tava devendo já há um bom tempo, que é contando e mostrando os meus batons favoritos. Seguinte, eu mencionei, assim, que eu ia fazer um vídeo desse jeito aqui no canal, já tem tanto tempo, que eu acho que quando eu disse isso, nem sei se eram esses mesmos batons que eu vou mostrar aqui, entendeu? Então eu vou mostrar pra vocês os meus batons favoritos do momento, os batons que eu mais tô usando nos últimos tempos, nas últimas semanas, nos últimos dias. E aí depois, se vocês quiserem, eu posso ir atualizando, né, trazendo mais vídeos nesse formato aqui no canal. Porque batom é uma coisa que eu amo, eu sempre passo batom nas makes que eu faço. E muitas de vocês ficam perguntando: Ana, que batom é esse? Qual batom você usou nesse vídeo, nessa foto, enfim. Então aqui vocês vão poder descobrir todos os batons que eu mais uso, que eu mais tenho usado, tá? Então se você gosta de vídeos nesse estilo, se você se identifica com as maquiagens que eu faço, com as cores que eu uso, clica aqui no gostei, que esse vídeo tá muito bom. Se inscreve no canal pra acompanhar os próximos e me conta aqui nos comentários quais os seus batons favoritos. Se tem algum desses aqui que eu vou mostrar, que você também usa, que você também gosta ou que você ficou curiosa pra testar, enfim, me contem tudo aqui nos comentários. Vamos aproveitar os comentários pra trocar dicas também de batons, né? Então, bora lá! Vamos começar por esse batom, que na verdade é um gloss. É o Gloss Diva, da linha da Duda Fernandes pra Arela Makeup. Eu sou completamente apaixonada por esse gloss. Eu acho que esse daqui já é o terceiro ou quatro vidrinho que eu uso. Porque ele é gloss, mas ele tem um tom mais escuro. Ele tem uma cor, sabe? Uma cobertura. Porque a maioria dos gloss que a gente vê por aí são mais clarinhos. E aí, às vezes, se você quiser uma boca um pouco mais escura, você tem que passar um batom por baixo. Já esse daqui, ele tem esse tom, assim, que é tipo... Eu não sei explicar qual que é esse tom. No vídeo também dá uma alterada, mas basicamente eu acho que é um tom tipo de marrom, meio puxado pro avermelhado, meio queimado, um vermelho meio queimado, meio rosado, meio laranja. Eu não sei explicar as cores, mas enfim, eu sou muito apaixonada por ele. É um dos batons, assim, dos gloss que eu mais uso. Eu deixo na minha bolsa. Ele tem um cheiro muito, muito bom. Eu amo. Pra quem gosta de gloss e gosta desses tons, que é a dica. Sobre durabilidade, a durabilidade dele é boa. Com o tempo, claro, vai saindo um pouco o brilho, né? Os lábios vão absorvendo, meio que vai absorvendo o gloss, a nutrição do gloss. Aí vai perdendo um pouquinho o brilho. Mas ele ainda assim fica com uma cor. Ele fica bonito, sabe? Com o passar do tempo também. Gosto muito, muito mesmo. Sou apaixonada. Ele já saiu a escrita aqui, ó, a embalagem, estão vendo? Gente, valorizem esse vídeo, porque eu vou ter que ficar trocando de batom aqui 1 milhão de vezes. Já clica no gostei só por isso, entendeu? Próximo é o Avelã, da YES Cosmetics. Eu gosto muito dos produtos da YES, são produtos acessíveis, que tem uma qualidade legal, sabe? Os batons são lindos, tem muitas cores legais. E esse daqui, Avelã, é um dos meus favoritos. É um marronzinho, assim, meio nude, meio caramelo, meio avelã, né? Tem uma cor assim meio de avelã. Ah, eu não passei, né? Eu tô falando dele, não passei. Peraí, gente. Calma, eu ainda vou me adaptar ao formato aqui desse vídeo. Peraí. Ele é aquele marrom bem quente, bem outonal, tá vendo? É um tom de marrom bem parecido aqui do fundo dessa blusa de oncinha. No vídeo ele fica até meio laranjado, mas é um tom de marrom, tipo um tom caramelo avelã, como eu falei, gente. Ele é mate, mas não fica 100% seco, sabe? Ele ainda fica com um leve brilho, acho que vocês podem perceber. E ele fica muito confortável nos lábios, é super fácil de aplicar. A pigmentação dele também é muito boa, ó. Sério, eu gosto demais. Ele é assim, embala, né, como vocês viram. A embalagem também é ótima. Eu prefiro batons que dê pra você ver a cor por fora. Mas como esse daqui eu uso muito, eu já sei que é ele, sabe? No meio ali dos batons eu já sei identificar qual que é ele. E eu gosto demais, demais. Eu gosto muito de usar ele e um outro gloss por cima. Depois eu vou mostrar. O próximo é o Kiss, da Becca Cosmetics. Gente, esse batom aqui, eu até quis propositalmente passar ele depois desse avelã, porque são os meus marrons favoritos. Só que esse avelã, como vocês viram, ele é um pouquinho mais escuro e mais quente. Já esse daqui, ele continua sendo quente, mas não tão vibrante quanto o outro, sabe? Puxa mais pra um tom de pêssego, então fica um marrom mais suave. E ele é um batom que tem um pouco mais de brilho, tão vendo, ó? Ele fica quase que com um efeito meio gloss, mas não é gloss. É só um efeito um pouco mais brilhoso mesmo, que eu amo. Ele é muito macio de aplicar, ele vai deslizando assim nos lábios, então assim, realmente é um batom de qualidade, né, a Becca é uma marca mais carinha, então quando eu fui investir nesse batom, eu pensei em uma cor assim que eu gostasse muito, sabe? A embalagem é perfeita também, ó, é dourada, e aqui tem um ímã
Ó, é muito maravilhoso esse batom, gente. A bala dele aqui já tá até bem acabadinha de tanto usar. Mas, assim, eu sou fãzona desse batom. Pra mim, é aquele meu marronzinho, begezinho, assim, sem erro, sabe? Ah, e a durabilidade dele também é muito boa. Vai passando o tempo, a pele vai absorvendo também o batom, tipo essa hidratação, esse brilhinho. Mas a cor continua também bem bonita. Ah, lembrando que eu vou deixar o link de todos os batons aqui na descrição. Pra quem quiser comprar, vou procurar algumas lojas aí e vou deixar tudo aqui pra vocês, tá? Seguindo ainda essa linha dos batons marrom, caramelo, chocolate, enfim, tem esse daqui que é o Saara, da Juliana Louise. Ele é lindo também. Esse realmente ficou bem no tom aqui da blusa. Esse batom, ele é líquido mate, como vocês podem perceber. E ele só não é um dos marrons que eu mais uso mesmo, assim, no dia a dia, sempre e tudo mais. Porque ultimamente eu não tô muito na onda dos batons líquidos mate. Eu tô preferindo batom em bala, sabe? Então, não sei porquê, gente. Acho que é fase, né? Teve uma fase que eu só usava batom líquido mate. Muita gente aí vai lembrar. Mas agora eu tô muito na fase mesmo dos batons em bala, batons mais cremosos, enfim, mas quando eu quero um batom mais mate, mais sequinho, eu aposto muito nesse daqui. E quando ele seca, ele fica um pouco mais escuro também, tá vendo? Não chega a ser um batom muito fechado, mas ainda assim é um tonzinho mais escuro do que os outros dois que eu mostrei aqui. Então fica super elegante também, sabe? Às vezes você tá com uma make básica, como eu estou aqui, um coque, aí você coloca um batom desse, fica super elegante. A durabilidade, a pigmentação desses batons da Juliana Louise pra Arela Makeup são perfeitos, assim. Eu recomendo muito, muito mesmo. A linha da Juliana ficou maravilhosa. Não é só porque é minha amiga não, gente, é porque realmente os produtos são maravilhosos e os batons são incríveis. Aqui, ó, depois que ele seca, ele não transfere, ó, nada. Então, pra quem gosta de batom que não vai transferir, que fica bem sequinho, ai, esse aqui é maravilhoso. Tem um vermelho também, só que acaba que não é um dos que eu mais uso, por isso eu não coloquei aqui. Eu não sou muito de usar batom vermelho. Tem um que eu tenho usado aqui, que daqui a pouco eu vou mostrar, mas enfim. Tava falando que na linha da Juliana tem um batom vermelho também, que pra quem gosta, assim, é perfeito. Ele fica bem sequinho desse jeito, não transfere. Então, fica aí uma dica pra vocês também. Acho que o nome dele é Kalahari. Ah, esse daqui, ó, gente, o vermelho. Achei ele aqui da linha da Juliana Louise, pra Arela Makeup. Então fica aí a dica pra vocês também. Ele é belíssimo. Ah, ele fica sequinho, mas não craquela, tá? É, nunca craquelou na minha boca, assim, tipo, não apliquei nenhum hidratante antes e não craquela. Mas se a sua boca é muito ressecada, é melhor aplicar um hidratante antes, um balm e tudo mais. Mas no geral não é um batom mate que fica muito seco, que vai rachar, sabe? Não mesmo. Ele é super confortável, fica bem fininho, assim, sério, fica muito confortável nos lábios. Ele é até difícil de sair, ó. A pigmentação é maravilhosa. Mas sai também, tá, gente? Porque tem uns batom que não sai, aí eu já acho demais. Mas aqui, ó, coloquei mais demaquilante e aí ele sai. Próximo batom é o 06 da linha Basic da Vult. Esse daqui é um batom que é um marrom mais escuro, meio puxado pro vermelho, fica meio vinho, dependendo da luz. Aqui no vídeo ele tá até mais claro, mas assim, pessoalmente eu acho ele mais fechado, sabe? Esse batom aqui, eu usei ele pra tirar as fotos pro Clube da Autoestima. Usei, na verdade, pra tirar várias fotos, mas principalmente as do Clube da Autoestima, porque eu acho que ele combina com a identidade visual do clube, né? Esse tom, que lembra um pouco um vinho, mas não chega a ser exatamente vinho, né? Ele é mais quente. E ele não é o tipo de batom que eu mais uso no meu dia a dia, por ser um pouco mais escuro, tá? Mas quando eu quero um pouco mais escuro, mais fechado, eu vou nele. Ele é super macio, super fácil de aplicar. Ele fica também com um leve brilho, ó, como vocês podem ver. E eu acho ele belíssimo, gosto muito, muito mesmo. Gente, até agora, os tons foram bem parecidos, né? Mas tem uns outros aqui que eu vou mostrar que são gloss, que tem um tom mais vermelhinho, outro é mais laranja, tem um vermelho mesmo que eu vou mostrar aqui qual que é o meu favorito. Mas, enfim, é porque eu gosto muito desses tons, né? Então eu fico variando entre pequenas diferenças entre eles, sabe? E texturas também diferentes, acabamentos diferentes. Próximo batom é o 274 Ruby Cream de Lancôme. Esse batom aqui é o famoso mal te conheço, mas já te considero pacas, sabe? Bem depoimento do Orkut mesmo. Esse batom aqui é da linha L'Absolu Rouge, da Lancôme, e ele tem um acabamento tão macio, tão confortável, ele vai hidratando os lábios mesmo, enquanto faz o papel de batom, mas ele tem esse efeito, assim, bem hidratante, bem confortável, pra aplicar é super fácil, ele desliza super bem, e ele é um tom de laranja, só que não muito aberto, assim, é um laranja que não fica aquele negócio pá, né?
fica mais puxado pra esses tons terrosos que eu gosto. E é aquele tipo de batom, assim, que se você quer investir num batom legal, com uma qualidade boa, pra ser aquele batom, assim, que é o seu xodó, com a cor que você gosta, sabe? Vale muito a pena. É um tipo de batom que é realmente muito bom. Fora a embalagem, que é lindíssima, né, gente? É um charme. Então, esse daqui chegou há pouco tempo, mas já tem sido um dos meus queridinhos, dos meus favoritos. Agora, tem esses batons aqui, ó, que são da linha da Nina Secrets com a Eudora, que eu gostei muito, achei a qualidade deles muito boa. E eu também gostei muito das cores. Mas as que eu realmente mais uso, que eu mais gosto, que mais tem a ver com o meu estilo, são essas duas aqui, que é um laranja mais clarinho e um laranja mais escuro. E tem esses outros dois aqui, que eu não vou passar, mas que eu vou indicar também, porque são cores bem bonitas e que vez ou outra eu uso, assim, não é dos meus favoritos, que eu uso sempre, por isso que acho que não vale a pena passar aqui. Mas esse daqui é um tom de rosinha e esse daqui é um vermelho também, bem bonito, pra quem gosta de batom vermelho, né, pra quem gosta também de rosinha. Eu vou até passar esse rosinha aqui pra vocês verem, porque não tem nenhum batom mais puxado pro rosa, né. O nome desse rosinha é Rose Gardenia e eu quero mostrar pra vocês como que fica. Ele é quase da cor dos meus lábios, ele é bem fininho também, super fácil de aplicar. Não é o tipo de batom que eu mais uso, mas quando eu quero um rosinha, algo mais assim nesse estilo, eu aposto nesse. Nossa, gente, inclusive eu gostei, viu? Acho que eu vou ver se eu uso mais. É que agora eu lembrei que lembrei mais como que ele é, né? Eu uso ele pouco, agora eu pude lembrar. Eu uso ele pouco e agora que eu passei, até que eu gostei. Ó, ele vai secando, vocês vão poder ver a cor melhor. Tá vendo que é um rosinha? Fica bem bonito, super delicado. Como eu falei, esses batons, eles ficam super confortáveis na boca, eles são fininhos, mas ao mesmo tempo super pigmentados. Então fica bem confortável mesmo. E a durabilidade dele também ao longo do dia é muito boa. E agora eu vou passar o Terracota Orquídea, que esse é um dos meus favoritos mesmo. E o Âmbar Tulipa. O vermelho que eu falei aqui com vocês, vermelho hibisco. Mas eu não vou passar porque, como eu falei, não é um dos que eu mais uso, não é um dos meus favoritos. Eu tenho aqui, mas eu acho ele muito aberto, o meu vermelho favorito mesmo. Calma que eu vou mostrar. Pera aí, vamos lá então pro Terracota Orquídea. Esse aqui eu já acho ele bem laranja mesmo. E eu gosto de usar quando eu quero dar um destaque, trazer uma cor pro look. Vamos supor, se eu tô com um look mais neutro, uma coisa assim mais básica, aí eu quero trazer um tchan a mais, eu coloco um batom assim, sabe? Porque no geral não é o tipo de batom que eu uso todos os dias, né? Não é um batom laranja. Mas eu gosto de ter pra usar quando eu quero trazer esse efeito de cor mesmo pro look no geral. É um dos laranjas mais bonitos que eu já usei. Ele não fica aquela coisa muito chamativa, assim, se você é mais discreto, mas quer experimentar um laranja, eu acho que esse daqui super funciona, porque ele puxa mais pro terracota, né? Então acaba que ele não é tão vibrante assim como um laranja mesmo. Então eu gosto muito dele, fica aí a dica. E agora eu vou passar o Âmbar Tulipa. Esse aqui é um laranja bem mais tchan, sabe? Além dele ser mais vibrante do que o anterior, ele é um pouco mais escuro também. Então, esse daqui eu uso mais ou menos com a mesma estratégia do outro, sabe? Se eu tô com um look mais neutro, assim, e quero trazer uma cor, quero dar um tchan a mais, eu passo ele. Eu acho ele muito bonito também. E tá dentro das minhas cores, né? Os tons mais quentes, mais outonais. São cores que eu amo, que eu gosto mesmo e que me valorizam mais também, né? Esse daqui só é um pouco mais vibrante e a minha cartela Outono Profundo, ela é um pouco mais profundo, um pouco mais opaca, e esse daqui tá quase que brilhante, né, que ele é mais vibrante e tal, mas ainda assim eu gosto, sabe, me lembra bastante esses tons de outono. Ah, e ele quase vai pra um tom de vermelho, no vídeo ele tá até parecendo ser um pouco vermelho, mas não chega a ser, mas ele chega perto de um tom de vermelho, sabe? E agora sim, o meu vermelho favorito do momento, que toda vez que eu passo ele, que eu apareço com ele em alguma foto, vídeo, stories, enfim, todo mundo pergunta que cor que é essa. E é o vermelho telha, da Yes Cosmetics, e ele é um batom assim, em bala, ó. Sério. É lindo. E por que que eu gosto tanto dele? Ele é um batom mate, mas é em bala, então é super fácil de aplicar, fica super confortável. Mas assim, gente, é o tipo de batom que sai, ó, quando você encosta, porque ele não é naquele estilo líquido mate. Mas ainda assim, eu sou apaixonada por ele, eu acho ele que fica bem confortável, sabe, nos lábios. E eu gosto desse tom de vermelho porque é um tom mais fechado, não é tão aberto, tão vibrante, então fica muito elegante. É, como o próprio nome diz, é um vermelho telha, então é um vermelho mais quente. Apesar de ser vermelho
vermelho, ele puxa pra um tom quente, então combina comigo, com as cores que eu gosto, sabe? Eu gosto muito de fazer um delineado de gatinho bem fininho, bem discreto, e o batom vermelho, sabe? Acho que fica super elegante. E é isso, assim, das últimas vezes aí que vocês me viram de batom vermelho, com certeza era esse, porque é um dos que eu mais tô usando. Agora vamos para os glosses, não sei, plural de gloss. Mas enfim, eu comecei com gloss e agora eu vou encerrar com mais alguns gloss que são os meus favoritos. Eu tô amando usar gloss ultimamente, eu ia falar ultimamente, mas já tem muito tempo que eu tô usando bastante gloss. Então, enfim, eu amo gloss, cheguei a essa conclusão. Aí, tem esse daqui da Lancôme, que é da linha Juice Tubes, que eu amo, ele é super prático pro dia a dia, ele tem uma corzinha, quer ver? Vou passar aqui pra vocês já verem. Essa é a cor Hello Cherry. Tem várias, tem umas que vem brilho, várias cores bem bonitas. Esse daqui, ele é puxado pra um tom de vermelho. Eu passo pouco, porque se passar mais, eu acho que fica meio forte. Quando eu quero passar ele, eu quero um tomzinho mais fraco, sabe? Então eu aplico pouco. Por isso eu acho que ele vai render muito. Ó, vou passar pouquinho primeiro, só pra vocês verem. Essa embalagem aqui dessa linha da Lancôme lembra bastante os gloss de antigamente, né? Uma linha assim, meio retrô, meio vintage. Lembra uma época que usava muito esse tipo de gloss, né? E agora voltou, né? Com tudo, já tem aí um tempo. Mas enfim, aí passando um pouquinho ele fica assim. Nossa, sério. É um dos meus glosses. Gloss. Enfim, é um dos meus gloss favoritos. E assim, ele tem aquele efeito grudentinho bem tradicional de gloss. Mas não chega a ser nada que incomoda, tá? Aqui, ó. Fica bem de boa, gente, bem tranquilo. Porque já teve gloss que eu fui usar e que grudava demais e que eu nem consigo. Então eu sou meio chatinha com isso. Mas esse daqui, ele tem esse efeito grudentinho, mas é na medida, sabe? Fica bem tranquilo mesmo. Vou passar mais um pouquinho. Tão vendo? Que ele é bem vermelhinho. Aí fica assim. Eu particularmente prefiro mais do outro jeito. Mas ó, pra quem gosta desse tom, pra quem gosta de um... de bastante gloss, fica assim. Outra forma que eu gosto muito de usar esse gloss é passando um batom por baixo. E aí, a misturinha assim que eu tenho feito muito ultimamente é o avelã da Yes com o gloss. Aí eu passo um pouquinho desse, tipo, dou umas batidinhas, depois eu venho com esse por cima e fica perfeito. Porque esse daqui é um marrom mais quente, daí esse daqui é mais vermelhinho. Sério, fica perfeito. Eu misturo muito os batons, gente. Fica aí a dica pra vocês. Próximo gloss é o Summer da Make More. Ele é um gloss que tem um tom mais clarinho e mais puxado pro laranja e tem umas partículas de brilho também. Ele tá quase no fim e eu acho que eu vou ter que comprar outro, gente, porque eu amo. Ele é mais laranjinha, mais pêssego, tem esses brilhinhos. Nossa, eu sou muito apaixonada nele. E ele praticamente não gruda, tá? Fica super, super, super confortável. Eu amo demais. Tem sido um dos batons que eu mais tenho usado. E eu também gosto muito de aplicar ele por cima de outros, como eu falei aqui pra vocês. E é maravilhoso. Próximo batom é o Gloss Oasis, da linha da Juliana Louise, pra Arela Makeup. Esse daqui eu já não sei quantos vidrinhos desse daqui eu já gastei. Esse aqui tá no fim, já foram vários outros também. Esse gloss, ele brilha muito, ele tem até um leve efeito metalizado. E é um dos meus gloss favoritos também, gente, não tem como. Por isso que tá aqui nesse vídeo, né? Vídeo de favoritos, batons... Mas enfim, é porque eu preciso dizer o quanto eu amo esse batom. Ó, tão vendo? Ele brilha bastante. Dá pra você aplicar menos pra ficar mais suave também. E uma coisa que eu gosto muito nele é que esse, realmente, assim, ele praticamente não gruda, sabe? Ele até nem parece gloss, assim, quando você passa, você nem sente direito, porque ele não gruda nada. Bem confortável mesmo. E fica lindo. Eu gosto também de usar ele por cima de outros, como eu falei. É um dos meus gloss aí, queridinhos. Tomara que eu não tenha esquecido de nenhum, mas acho que tá tudo aqui. Se eu tiver esquecido, depois eu vou indicando e trazendo mais vídeos nesse formato aqui pro canal. Me contem aqui nos comentários qual foi o batom favorito de vocês, qual chamou mais atenção. Eu sei que muitos são parecidos, que tem vários tons que são bem semelhantes, mas são os tons de batons que eu gosto, que eu uso mesmo. Então é o que tem pra indicar aqui de favoritos pra vocês, sabe? Eu realmente trouxe aqueles que eu mais uso, mais gosto, enfim. E é isso, vamos aproveitar aqui os comentários pra trocar dicas. Um beijo! Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!